noite a todos. Boa noite. É com grande alegria que estou aqui na casa novamente. Né? E eu queria começar a conversar com vocês o seguinte: alguém aqui sente mágoa de alguma coisa? Dá para levantar o dedinho para mim? Mais uma coisa: alguém aqui já fez isso? Bateu o dedinho do pé num armário, ou na cama, ou na cadeira, em alguma coisa? Quem aqui já bateu o dedinho do pé em alguma coisa? Nossa, mais gente do que mágoa, legal. Doeu, gente. Doeu muito. E o que que acontece? A gente bate, não é? Machuca, aí esse machucado fica às vezes escuro, depois ele vai ficando avermelhado, depois ele vai ficando escuro, depois ele some, não é assim? Mas fica sempre um hematoma, não fica? E o que que acontece? Sem querer, você vai lá e pá, bate de novo. Ou se você está com aquele machucadinho, toda hora parece que tudo bate naquele lugar. O cachorro pisa no pé, você bate na cadeira, alguém vai falar com você, vai te abraçar, pisa no seu pezinho, não é assim? No dedinho, delicioso. E você pensa mil vezes assim: o quê? Ai, que dor. Não é só isso que a gente pensa? Só ai, que dor. Não é, gente? Vamos, né? Só ai, que dor. E isso daí o quê? Machucou, não machucou? Então, hoje o nosso tema é exatamente isso: machucar. Mas muito mais, magoar. Né? Por que que nós vamos falar hoje sobre a mágoa? Eu vou falar só umas 2 horas com vocês, tá bom? Cheio de coisinha aqui, tá bom? Então é o seguinte: já que vocês já se machucaram, machucou de novo, bateu ali, o que que acontece com a mágoa? Ela é semelhante a isso. Ela é semelhante a isso de que forma? As pessoas, né, a diferença entre as duas é que um foi feito no corpo físico, certo? E o outro foi feito aonde? No coração. E essa do coração, ela judia. Ela faz uma lesão enorme. A do pé também pode fazer, mas do coração ela faz muito mais. Né? Ela judia muito mais da gente. E o que que acontece? A lesão, ela pode ser superficial, não pode, gente? Mas com o tempo, se a gente não cuidar, o que que acontece? Ela fica pior, vai se agravando, até virar um hematoma muito pior ou uma doença. Não é assim? Então tudo tem que ter cuidado, não tem que ter cuidado? Imagina com a mágoa. O que será que essa mágoa faz dentro de nós? Quando nós magoamos o outro, é uma situação. Quando nós somos magoados, nós temos outra situação. E quando nós vemos alguém magoar alguém, uma terceira situação, não é assim? Então tá. E quando a gente fica ressentido, o que que é ressentir? Quer dizer, sentir outra vez e tornar-se sentir muitas e muitas vezes. E é por isso que o ressentimento vai aprofundar e deixa a marca cravada em nosso coração. Mas, como acontecem as lesões sofridas no corpo? Repetidas vezes, não é? Batendo várias vezes? A mesma coisa acontece com o quê? Com a mágoa. Então, muitas pessoas nos magoam sim. E muitas vezes elas nem sabem que nos magoam. Às vezes uma palavra dita não dá mais para voltar atrás. Não é? Você tirou uma coisa de um lugar, a pessoa não gostou, você coloca dela de volta, tá tudo certo, não é assim? Agora, você falou uma coisa que machucou, que judiou do outro, ou então quando a pessoa está com você na sua fragilidade e te, vamos dizer, coloca o coração dela para você, contando as coisas mais íntimas, e aí na hora que você briga com a pessoa, você joga aquilo na cara da pessoa. Ou então você pega e mexe com tudo, justamente, ah, e você que isso, aquilo. Judia, não judia? Será que a gente já não passou por isso aqui? Reflita. Ah, eu nunca passei. Ótimo. Quem nunca passou? Ótimo. Mas eu duvido muito, sabe por quê? Porque nós estamos numa terra onde tem provas e expiações. E para que a gente consiga
superar e evoluir, nós precisamos de quê? De provas e expiações. Quais são as provas? A mágoa, a tristeza, isso tudo a gente vai tirando de dentro da gente. Mas, quando nós lembramos que o que motivou aquela mágoa que as pessoas nos fizeram, o que que acontece? Hoje está calor, não tá, gente? Mas num dia de frio, não é gostoso a gente pegar um agasalho e colocar, a gente se sente quentinho? A mágoa, ela faz isso com a gente. Sabe o que que ela faz? Ela vai chegando assim. Nós estamos totalmente vulneráveis, estamos fragilizados. E aí, alguém nos faz alguma coisa, porque quando nós estamos fragilizados, as pessoas parece que até percebem, aí judiam da gente. O que que acontece? Então você pega um agasalho, não é assim gostosinho, tô com frio, pego, me envolvo. Hoje não, lógico, agora não. Mas eu me envolvo naquele agasalho e ali eu me sinto o quê? Confortável, não é assim? A mágoa, ela faz isso conosco. Imagina um agasalho te envolvendo, mas a mágoa, ela vai nos trazendo o quê? Desabores, hematomas internos, ela vai nos trazendo tristeza, ela vai deixando aquele sorriso gostoso que a gente tinha lá atrás. Nós vamos deixando de dançar porque nós gostávamos, mas aquilo já não faz mais muito parte de mim. Eu vou deixando de assistir um filme que eu gostava, romântico, porque eu já não acredito mais naquele romance. E assim eu vou tirando de mim mesma todas as situações gostosas da vida. Porque a mágoa, ela vai nos agasalhando e ela vai tirando de nós o quê? A fé, a vontade de viver. E o duro? A crença no outro, no ser humano. É muito difícil, né? É muito fácil falar, ah, eu perdoo. Perdoa e mágoa. Perdão uma coisa, mágoa outra. Mas eu falo, eu perdoo, mas eu não quero ver passado nem de ouro, pintar de ouro na minha frente, não é assim? Então você não perdoou e aquela mágoa ficou. Como que a gente pode trabalhar isso? De que forma que a gente pode trabalhar isso? Então, vou contar uma historinha para vocês. Há muito tempo atrás, um pessoal mudou de uma cidade para outra. E nessa cidade, eles moravam num apartamento e um pessoal morava numa casa. E a casa, apartamento, vocês sabem que a gente estende roupa onde? Nas lavanderias pequenas, né? A não ser que seja um apartamento antigo, muito antigo, que tenha lavanderias grandes. E ela, todo dia de manhã, ela e o esposo tomavam café diante de uma janela de vidro que dava para enxergar o quintal da vizinha. E todos os dias ela via a vizinha pendurando roupa no varal. E ela falava com o marido, comentava com o marido dela, né? Nossa, que vizinha porca, hein? Olha que roupa mais amarela, olha aquele lençol horroroso, e assim foi. E o marido foi ouvindo isso por vários dias, 15 dias passaram, tá? E um dia ela acordou, ela olhou, oh, bem, vem aqui, olha, a vizinha aprendeu a lavar a roupa. É, bem, por quê? Olha como tá branca, como tá limpa a roupa dela. Alguma coisa ela fez. Ele falou, não, querido, ela não fez nada, foi eu que levantei mais cedo e limpei a janela. Aí, o que que tem isso a ver com a mágoa? Então, às vezes a gente se preocupa tanto em cuidar da vida do outro que esquece da nossa. E a mágoa, ela é a mesma coisa. Às vezes a gente fica tão preocupado com o outro que nos magoou que nós dormimos pensando naquele, aqui, nossa, aqui, isso aí não vai ficar assim. Isso não vai ficar assim. Não, uma hora deixa dor de barriga, não dá uma vez só. Não é assim que a gente fala, gente? Deixa, ela vai precisar de mim, ou ele vai precisar. Ah, mas uma hora eu resolvo isso. O que que é isso, gente? É essa mágoa que fica da gente, é essa vizinha que não cuida da vida dela. Porque se a gente olhar para dentro da gente, todos nós vamos ser magoados um dia, já fomos. E isso faz parte do nosso crescimento. Agora depende de como nós vamos enxergar essa mágoa. Como que ela chegou até nós? Magoou quanto? Será a ponto de eu ter que me vingar, porque isso já é vingança, né? Deixa a barriga, dor de barriga não dá uma vez só. Será que é preciso isso?
Nós estamos num mundo difícil, né, gente? Vocês estão vendo que tudo está acontecendo. Violência, todo tipo de desrespeito com jovem, animal, idoso, com tudo. Não é assim? Ninguém tem mais respeito por ninguém. Tem até uma frase aí rolando no Face que é assim: eu estou com saudade. Com saudade do tempo onde existia respeito e amor ao próximo. E dá saudade mesmo, não é? Onde as pessoas tinham mais respeito umas com as outras. Então vamos pensar na mágoa. Se eu fico muito preocupado com o outro que me magoou, eu também não tenho tempo para olhar dentro de mim e ver por que será que ela me magoou. Será que ela estava com razão ou eu estou com a razão? Porque a gente sempre tem razão, não é assim? O outro é sempre preconceituoso, eu não sou. O outro está sempre fazendo alguma coisa errada, eu não estou. Não, mas espera aí. Olha, isso aqui está errado. Não, mas espera aí, está errado? Porque eu tenho sempre uma explicação. Né? Por que que eu tenho que estar sempre pensando no outro e não olhando para dentro de mim? Não colocando aquele espelhinho que eu sempre falo nas minhas palestras. Levantou cedinho, olhou para si dentro, lá no espelho e falou: hoje meu dia vai ser bom. Aí você não, hoje, meu Deus, é aquela força da expressão: meu dia vai ser ótimo. E sorri, põe um ali, aí um bate no banheiro e fala: espera! Que dia bom, né? Não teve nem paciência para alguém, só deu um toquinho, de repente só fez assim, gente, ó. Para quê? Para avisar: ó, tem mais gente na casa. E você já grita: nossa, aí volta para si e fala: meu dia vai ser bom. Então você está enganando a quem? A você mesmo. E é o que que nós precisamos para tirar a mágoa de dentro de nós, gente? É olharmos para nós. Não é para o que o outro fez. O outro fez por alguma razão. Ah, mas às vezes ele está errado. Não importa se ele está errado. Mas nós temos que fazer a nossa parte. Então, como que a gente pode evitar que aconteça conosco? Nós temos que tomar alguns cuidados. Por exemplo, nós temos que proteger o campo das emoções. É uma das coisas que nós temos que fazer para que as mágoas não nos agasalhem, não nos dê um abraço apertado. Que abraço apertado de mágoa ninguém quer, ou alguém aqui quer. Mas antes disso, eu quero fazer uma perguntinha. Alguém gosta de ficar perto de alguém amargurado? É claro que nós temos momentos que a gente precisa desabafar, não é, gente? Tem momentos na vida da gente que a gente precisa falar. Mas todas as vezes que você vê a pessoa tem que reclamar. Vamos ser sinceros, é dose de leão, não é? Mas aí você, como amigo, como ombro amigo, você ouve. Mas não é fácil, porque não é só o problema dela, nós temos o nosso. E muitas vezes a gente também quer se colocar, mas não dá nem tempo, porque o outro não deixa. Você fala: ah, eu estou com uma dor de cabeça. Ah, mas a minha barriga está doendo, minha perna está doendo. Tudo está doendo. Você não tem tempo nem de falar por que que você está com dor de cabeça. Né? Então, para a gente tomar alguns cuidados na área de emoção, nós temos que fazer o quê? Fortalecer as fibras dos nobres sentimentos. O que seria as fibras dos nobres sentimentos? É perdoar, mas não quero ver nem pintado de ouro. Não são nobres sentimentos, são? O que seriam os nobres sentimentos, então? Eu perdoar e falar: olha, eu estou tentando, ou eu tentar, pelo menos. Né? Eu tenho que fazer isso. É tratar imediatamente a ferida antes que se torne mais profunda. Ou seja, se eu tenho uma mágoa com a minha amiga aqui, eu tenho que resolver. A melhor situação é o que, gente? O diálogo. Ah, mas eu não quero olhar para a cara dela. Não, por enquanto eu não posso. Eu estou nervosa, eu estou agitada. Agora eu não posso falar com ela. Não é assim? Mas mesmo que aquele momento você não possa, você pode lembrar de quem? De quem te perdoa todos os dias. Quem que te perdoa todos os dias, gente? E que sabe lá no seu íntimo o que você realmente é. Não é o que seu marido acha que você é, sua esposa, seu amigo, sua filha, sua amiga. Não é isso. É quem realmente sabe quem você é? Jesus. Ele não nos perdoa todos os dias? Que já, meu pai, me perdoa. Não é assim? Faz a coisa errada que é que Deus perdoa. Joga para ele perdoar o tempo todo. Não é assim que a gente faz?
né? Ai, meu Deus, me perdoa. Ai, meu Pai, me perdoa. A gente vive falando isso quando faz a coisa que não devia. Então, nós precisamos lembrar de Jesus sempre, que Ele nos perdoa a cada momento. E se a gente conseguir pôr isso na nossa cabeça, nós vamos conseguir também perdoar aquele que nos magoa. Ou que a gente acha que seja uma mágoa, né? Uma ofensa, que às vezes nem é. Às vezes a pessoa fala e nem percebe que magoou. Então a melhor coisa é o diálogo, é chegar e conversar e resolver. Se não tem essa situação, então olhe pelo seu amigo. E mais, antes de tudo, olhe por você mesmo, tá? Depois é nós drenarmos como um arado da razão, em vez de melindres. Alguém aqui é melindroso? Ninguém vai falar. Eu sabia que ninguém ia levantar o dedinho. Eu falo, alguém aqui é amoroso? Aí ó, todo mundo, né? Alguém aqui é melindroso, ninguém quer ter melindres. A gente não tem melindres, tem, gente? Não tem. Nós não temos melindres, não é? Então, assim, nós somos amorosos, somos todo amor. Bateu na porta aquela hora que você não queria? Só um minutinho, meu amor. Né? O marido chegou em casa. O que aconteceu? Está fazendo comida. O controle está lá em cima da televisão. O cara grita para você assim, onde está o controle? Aí você fala assim, oh, meu amor, o controle está do lado da televisão. Vocês não falam assim? Né? A gente fala assim, mãe, o controle está do ladinho aí, mas eu não estou enxergando. Olha com os olhos de quem quer ver, querido. A gente fala assim, nada disso. Ele fala, mas que droga, tá aí do lado, né? Ou então desliga lá a panela, você tá vendo que eu tô cozinhando? É a paciência, não é? Aí o outro fica magoado porque você gritou, porque ele chegou do trabalho cansado, ele só queria saber onde estava o controle, não é? Você tava o dia todo em casa. Aí ele fica magoado e você também fica com raiva. Aí começa o atrito, sem necessidade, não é? E os melindres começam a surgir, por pequenas coisas dentro da nossa casa, não é? Então tem uma historinha que fala assim, o rapaz ficou bravo no trabalho, porque o chefe brigou, ele saiu na rua, xingou alguém que também ficou bravo, chegou em casa, chutou o cachorro, chegou para a mãe. A mãe foi perguntar o que queria comer. Você já sabe o que eu quero comer todos os dias? A mãe, na maior paciência, no seu amor de mãe, que é só mãe que tem, estou desmerecendo os pais. O que que ela faz? Ô filho, você está nervoso, não teve um dia bom? A mãe vai preparar aquilo que você gosta. E olha, enquanto você toma o seu banho, eu vou arrumar sua cama para você descansar. Ela quebrou o filho dela. Não é? Agora imagina se a mãe tivesse estressada e fizesse igual aquela mulher que falou que o controle, querido, está do lado da televisão. Né? Olha quanta diferença existe no nosso falar, no nosso entender, no nosso compreender o outro que está chegando de fora, com outra vibração, de outra forma. Nós estamos na nossa residência, tem uma outra vibração. Então tudo isso choca e tudo isso a gente precisa trabalhar. São os pequenos detalhes da vida é que fazem as grandes diferenças. Jesus não era simples, gente. Ou Jesus falava sobre técnicas, sobre coisas maravilhosas. Ele falava difícil? Ele falava por parábolas. Ele podia falar do jeito que ele quisesse, mas ele queria atingir o povo. Então ele falava por parábolas. Porque falando por parábolas, ele sabia que ele ia saber, as pessoas iam ouvi-lo. Então por que é que nós não podemos fazer um esforço maior na nossa vida de tentar tirar as coisas que vêm para nós como mágoa, como melindres no dia a dia nosso? Por que será? Então vamos começar a pensar nisso, certo? Bom, nós temos assim, sementes. O que a semente faz? Nós não jogamos, aramos, ou então jogamos a semente de uma frutinha de laranja, seja o que for, daqui a pouco, de um tempo, começa a nascer a frutinha ali, o pezinho de laranjeira, o pezinho de goiabeira, o pezinho de alface, seja o que for, não são sementes? Então, a gente quer que nasça semente ou erva daninha? As sementes para nascer o quê? Frutos. Ou árvores bonitas, ou flores bonitas, não é assim?
A gente prefere isso. Mas aí, para a gente poder fazer isso, nós temos que ter semente de que jeito? Nós temos que ter semente dentro de nós. Aí, como essa semente vai crescer, vocês viram a nossa palestrante anterior falando sobre os solos. Quem teve aqui, teve a oportunidade de ver, ela falou sobre os solos. Vários tipos de solos. O que que acontece? As sementes são iguais. Nós vamos plantar dentro de nós aquilo que nós queremos. Nós podemos pensar no bem ou podemos pensar no mal. Nós podemos fazer o bem ou podemos fazer o mal. Só depende de cada um de nós. Ela me ofende, eu posso voltar no mesmo tom com ela, ou eu posso ser um pouco mais caridosa e pensar, pô, ela deve estar com algum problema. Então eu vou fazer o quê? Eu vou tentar falar para ela, tá nervosa, aconteceu alguma coisa, eu te fiz alguma coisa. A pessoa quebra, gente. Quebra ou não quebra? Se um chega gritando, você vai com calma, é tranquilo. Então essa é a nossa parte, que é o nosso dever. Então para aqui, essas sementes verbais também, não é só semente interna não, verbais chega até nós, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que pensar que eu posso mudar tudo aquilo que eu quero, eu posso, só depende de mim. Porque Jesus nos dá toda a oportunidade. Deus então é misericordioso, Ele jamais nos julga, jamais fica com mágoa de nós, jamais fica com melindre. Pessoas, se Deus resolvesse ter melindre de todos nós, não tem ninguém aqui hoje. É ou não é? Jesus, com a sua infinita bondade, com o seu sofrimento todo, nos perdoando num momento que nós não aguentaríamos, por isso Ele é especial, e nós muito menos fazemos coisas piores. Então, eu posso mudar. Vai tudo bem, mesmo que as coisas não estejam bem, gente, não é fácil. Mesmo que as coisas não estejam bem, a gente tem que usar a nossa força de vontade e colocar a esperança na nossa vida. E dizer que tudo está bem, porque nós vamos ajudar que as energias cheguem até nós com tudo bem. Porque é assim, nós estamos pensando, ah, eu queria tanto fazer isso, tem uma leva de espíritos nos ajudando a concretizar aquilo de acordo com o nosso merecimento. Só que quando está quase concretizando, aí eu falo, ah, eu não sei se eu quero. Nem sabe o que quer. Então, todo aquele esforço tem que ser parado para ver se você vai realmente querer aquilo. Então, vamos fazer, né? Vamos pensar que vai dar tudo certo na nossa vida, mas tudo certo não quer dizer que eu vou só ganhar na loto, que eu vou só ter alegrias, que eu não vou ter filhos perfeitos, que eu vou ter mãe e pai perfeitos, que eu vou ter tudo perfeito, marido, esposo, namorado, noivo perfeito. Porque não é assim. Nós não viemos aqui para isso. Nós viemos, nós não podemos esquecer. A nossa família é o local onde nós estamos realmente resgatando aquilo que nós necessitamos no passado. Os nossos locais de trabalho também, porque nós não passamos, às vezes, 8 horas no local de trabalho, 8 horas olhando para a cara daquele amigo legal, chique, que não quer puxar o tapete da gente, que não quer derrubar nós. Nós não passamos? Isso tudo é teste. Né? E nós aguentamos, porque nós precisamos trabalhar. Sem dinheiro alguém vive aqui? Fala para mim. Não vive. Mas é isso que faz a nossa felicidade? Não. Não tem um rapaz fora daqui do Brasil, eu não sei nem que país que é, que ele está buscando, ele tem tanto dinheiro, que ele está buscando como é que ele, como que pode ser viver do outro lado do mundo sem ele morrer. Que isso, gente, que coisa mais esdrúxula. Não tem nem sentido, mas não tem onde gastar dinheiro mais. Aí eu fui pesquisar para ver, né, se ele ajuda, ele ajuda muitas entidades, mas ele tem tanto dinheiro que ele é o primeiro a querer saber se ele consegue passar para o mundo de lá, mas vivendo no mundo de cá. O negócio mais doido é esse. Tanta coisa que ele poderia desenvolver para a humanidade, né? Mas ele ajuda, ele acha que o que ele faz está bom. Então, eu acho que a gente tem N coisas pela frente para a gente ver. Tenha fé inabalável. É uma das sementes verbais. Tudo que a gente fala para as pessoas, a gente tem que colocar um pouquinho de fé. É uma pitadinha de fé. Por quê? Porque não é fácil também. Falar é fácil, não é, gente? Ou como falar é fácil, mas viver é muito difícil. Vivenciar é pior ainda.
Mas a gente está aqui para isso. Então a gente tem que crescer, né? Eu amo. Quem já falou aqui eu amo para alguém hoje? Levanta a mão. Seja sincero. Não adianta só chegar pro cachorrinho. Ah, eu amo o cachorrinho. Não, o cachorrinho a gente ama mesmo. Mas para uma outra pessoa, por favor, levante a mão de novo. Quem falou eu amo? Poucos, hein? Falou, né? Sei, agora todo mundo falou. Eu também falei. Né? Mas olha aqui, quantas oportunidades nós deixamos de ter de falar para aquele que nós amamos, que amamos ele. Por causa de quê? De mágoas, de melindres, bobinhos dentro de casa. Não é? Às vezes é por causa de uma caneca fora do lugar. Ou então, olha só uma situação. Todos os dias as mulheres aqui, não sei se os homens ajudam, não posso falar, né? Não conheço. Mas você arruma a mesa do jantar, certo? Bonitinho, arruma, cheio para jantar, lá, ou almoço, se der tempo. Aí o que que acontece? Tem uma bela de uma... Ele chega, o marido ou a esposa, tem uma bela de uma mesa, com aquela melhor toalha do dia, com o melhor prato, melhor talher, melhor copo. O que que ele passa e faz? Em vez de falar, nossa, que mesa bonita, né? Quem é que vem jantar aqui em casa? Aí você fala, por quê? Ué, tudo limpo, tudo arrumado, tudo bonito, o melhor em cima da mesa. Quem deveria receber isso todos os dias, o melhor? Quem, gente? Quem vive do nosso lado, não é? Quem luta conosco, sabe as nossas desavenças, sabe as nossas buscas interiores, sabe o quanto nós precisamos melhorar, sabe o quanto nós temos defeitos. Porque namorar é lindo, não é? Namorar, eu tô na casa dele, eu tô na minha, então nós somos lindos. Mas vai levantar de manhã com o bobão, o cabelão em pé. Vocês acham que eu todo dia levanto o cabelinho assim? Arrumadinho. Né? Então como é que faz? Amar faz parte. Então todos os pequenos detalhes, para não machucar. Aquela mesa bonita que você perguntou, quem vinha aqui? Poxa vida, não poderia ter feito uma outra pergunta? Que legal, você arrumou essa mesa para nós. Ela também podia falar, não, é que eu vou receber uma amiga aqui em casa. E aí? Que chato isso, né? Então, quem deveria receber os melhores tratos? São as pessoas que vivem conosco. E nem sempre é assim. Né? Então, eu amo, é muito importante falar. Hoje eu estou radiante, mesmo que você não esteja. Porque a palavra, ela tem força. E muita força. Ela não ofende? Ela não machuca? Então ela também pode ser uma palavra de força, de fé. Hoje eu estou radiante, embora eu não esteja, né? Eu estou com a minha luta interna. Mas vocês vão resolver os meus problemas? Não vão. Então adianta eu chegar aqui triste, morrendo quase, para vocês? Não adianta. Mas eu posso começar por mim mesmo, estar radiante. Aí depois vai vindo, né? Aí ele sai. Não é? Sou vida, estou repleto de esperança. Eu tenho que falar isso a mim mesma. Porque nós temos oportunidade de vida sempre. Todos os dias, quando nós abrimos os olhos. Ontem, eu fiquei sem essa parte do óculos aqui, que foi soldada ontem à tarde. Mas de manhã eu tive que trabalhar. E eu não consegui ler o que eu precisava ler, porque eu não consigo ler sem o óculos. E eu não enxergo nem perto nem longe. É terrível. Eu me coloquei pela primeira vez no lugar de uma pessoa que tem a visão e de repente perde. É horrível, gente. Uma sensação assim, eu via só o vulto. Eu sabia que ela estava ali, mas eu não sabia bem quem era. Mas então eu chego bem próximo para mim poder ver. É uma situação que é só a gente vivendo é que a gente começa a se colocar no lugar do outro. Então mágoas são assim. Quando eu vou falar alguma coisa, está certo que a gente fala às vezes sem pensar. É óbvio. Mas a gente tem que pensar o que a gente vai falar. Estou protegido e estou seguro. Por quê? Eu estou protegido se eu souber fazer o quê? Colocar minha energia de todo bom tom perante as pessoas. Porque nós não somos energia. Eu encosto, eu tenho a minha aura, ela tem a dela. E nós colocamos aqui. Aqui todo mundo é energia. Então, se a gente tiver uma energia boa, todos que chegarem aqui vão sentir a nossa energia. Precisamos disso. E aí, protegido de quê?
Orai e vigiai, né, gente? Orai e vigiai, não é o que Jesus sempre pede? E fala aqui pra mim, quem já orou hoje sem ser aqui conosco? Ai, que coisa boa. É porque eu acordo orando. Eu não saio, eu vou fazer minhas orações. Olha que coisa boa. E não é isso que a gente tem que fazer? A gente tem que agradecer a quê? Orar e vigiar. Acordei, graças a Deus, acordei. Né? Vou dormir, obrigada, Jesus. E fazer aquilo que nosso amigo fez aqui, falou na palestra, antes dessa outra que falou do solo. Eu pensei naquilo. O que eu fiz de bem? Eu fiz o melhor de mim hoje para alguém? Eu fui melhor que ontem? Nós não tivemos um amigo aqui, que foi o Mário, que falou isso? Porque se a gente fizer essa pergunta, nós nos acostumamos e aí a gente costuma também a nos questionarmos. Certo? Muito bem. Bom, olha só. Lucas 17, 14. Eu sei que muitas pessoas são magoadas. E elas ficam feridas a tal ponto de levarem essa mágoa para o caixão. Nunca perdoarem aquilo que elas fizeram em suas vidas. E hoje elas não têm paz, elas não têm tranquilidade. Por quê? Parece que elas dormem com o inimigo todos os dias. Elas não conseguem esquecer o que foi feito a elas. Mas não é isso que Deus tem para os seus filhos. Não é isso que Deus deseja para nós. Eu quero ler uma frase que Jesus disse a respeito do perdão. Se pecar contra você 7 vezes no dia e 7 vezes voltar a você e disse, estou arrependido, perdoe. Porque você tem que perdoar o seu amigo não 7 vezes, mas sim 70 vezes 7 vezes. Né? E Jesus nos perdoava a cada momento. Ou ele nos perdoa, né? Vamos lá, que eu vou contar uma historinha para vocês agora, para nós terminarmos. Existia um monge, e ele estava dando uma lição, né, para os seus discípulos. E estava descendo uma estrada muito bonita. Estava descendo uma estrada cheia de um rio bonito, árvores, e ele estava caminhando. E de repente ele viu um escorpião que caiu dentro da água. Ele correu. O monge correu e pegou o escorpião tudo nele. Com a picada ele jogou o escorpião dentro da água. Ele de novo pegou um galinho lá e puxou o escorpião. O que, que aconteceu? Eu disse, mestre, quando se viu, ele te picou um bicho, um animal, né? Um bicho que te faz mal, que pode te matar. Por que, que você fez isso? Aí ele falou, o monge ouviu tranquilamente os comentários e respondeu, ele agiu conforme sua natureza e eu de acordo com a minha. Então, pessoal, a mágoa, ela só depende de nós mesmos. As pessoas nos magoam? Nos magoam. Nós batemos o pezinho lá na cadeira e fica doendo e toda hora parece que está machucando. A mágoa é assim. Mas, porém, quem chorou hoje aqui? Quem quis chorar, mas não chorou e aguentou? Olha só. Então eu vou falar. E vocês acham que lágrima ajuda? Ajuda, né? É um bálsamo. Então eu vou ler para vocês, para terminar a nossa palestra. É deste livrinho aqui, tá, gente? Olha, de Emmanuel, Caminho, Verdade e Vida. Lágrimas. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Jesus, Mateus 11, 28. Ninguém como Cristo espalhou na terra tanta alegria e fortaleza de ânimo. Reconhecendo isso, muitos discípulos amontou argumentos contra a lágrima e abominam as expressões de sofrimento. O paraíso já estaria na terra se ninguém tivesse razões para chorar. Considerando assim, Jesus, que era o mestre da confiança e do otimismo, chamava ao seu coração todos os que estivessem cansados e oprimidos sobre o peso de desenganos terrestres. Não amaldiçoou os tristes, convocou-os à consolação. Muita gente acredita na lágrima sintoma de fraqueza espiritual. No entanto, Maria soluçou no Calvário. Pedro lastimou-se depois da negação. Paulo mergulhou-se em pranto
as portas de Damasco. Os primeiros cristãos choraram nos círculos do martírio, mas nenhum deles derramou lágrimas sem esperança. Prantearam e seguiram o caminho do Senhor, sofreram e anunciaram a boa nova da redenção, padeceram e morreram leais na confiança suprema. O cansaço experimentado por amor ao Cristo converte-se em fortaleza. As cadeias levadas ao seu olhar magnânimo transformam-se em laços divinos de salvação. Caracterizam-se as lágrimas através de origem específicas. Quando nascem de dor sincera e construtiva, são filtros de redenção e vida. No entanto, se procedem do desespero. Quando se procedem do desespero, são venenos mortais. Então depende somente de nós. Estamos magoados? Choremos. Deixamos Jesus chegar até o nosso coração. Pedimos a Ele força, que Ele sempre nos dará força. Nunca negou e nunca negará. A tristeza bateu? Reze. Não é ser fanático. A oração não precisa ajoelhar-se, não precisa falar palavras bonitas. É pedir a Jesus, me ajuda. Eu estou num momento que eu preciso de você. Isso é uma prece. Desde que ela seja sincera. Não é? Então a mágoa, gente, ela só nos agasalha com raiva, com tristeza. E lembre-se disso. Todas as vezes que vocês forem para um agasalho, vai ser, eu quero o agasalho da alegria. Eu quero o agasalho do bem-estar. E não o agasalho da mágoa, do melindre, da tristeza. E a mágoa, ela nos faz só mal. E é mal a nós mesmos, não é ao outro. Certo? Então eu desejo a todos uma boa semana. Espero estar em uma outra oportunidade para estar falando de um outro tema que eu gosto de falar. Tá certo? Porque, gente, falar é fácil. Fazer não é fácil. Né? Mas também não é impossível. Porque senão Jesus não nos colocaria todo o fardo que nós merecemos. Certo? Então, boa noite a todos. Boa noite.